Boas, pessoal! Hoje vamos aqui apresentar um novo jogo, e vamos perdão. Como vocês podem ver, Madeira Games, pá. Queria ver se vocês estavam bem atentos ao que eu fiz agora. É assim, é simples. Hoje vou jogar a Garizo. Acho que é assim que se diz, não sei, pá. Estou a pensar fazer assim. E também apresentar a Rocket dos Minions. É isso, pessoal. Então vamos abrir aqui o browser. Bora lá. E não sei se vai dar bom ou não, não sei se vai travar ou não. Não. É isso. Mas vai ver como é que vamos safar. Pois, pessoal. Eu estou com os headphones por causa de. Para não fazer com ruído esquisito, né? Como vocês sabem. Vamos para aqui o nickname: Madeira Games. É isso mesmo. Isto aqui vamos já ver. Eu consigo pôr uma foto. Acho que não. É assim. No skins, no names, show mas. É, parece que é melhor. É o que acontece. Que ficar aqui a clicar aqui no Facebook, pá. Para mim, espero que não apareça a minha foto, porque não quer que apareça a minha foto. Eu quero que seja. Deixa eu ver. De que vamos tirar a informação. Sim. Acho que está tudo certo, não sei, não tenho a certeza. Bem. É isso, não quero, não quero, não, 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 não quero, ah, skin, ah, ok, ok, ok. Esta é a primeira vez, pessoal, que eu vou jogar, não sei como é que se joga. Eu não quero nenhuma, eu quero se não uma skin, mas é a skin da Madeira Games, pessoal. Aqui. No way. No way. Really, nigga. Epa! Esquece lá isso, pá. YouTube. Nice. Eu vou pôr no meu canal. Boa. Boa. Espera. Que é assim. E agora como é que é? Vai. Ok. Opa! Já começa. É comer aqui. Mais bolinhas. Estão bonitinhas. Madeira Games. Não, mas não tenho aqui de tomar. Pá, vou jogar pela primeira vez. Ei! Ei, ele é o Pac-Man! Holy crap! Essa eu não esperava, pessoal. Bem, não interessa, eu quero é pôr uma foto. Surprise, motherfucker! Deixa eu ver o mapa como é que é. Ok. Aqui é a team experimentar o party. Vamos experimentar o party. Hello. Is it me you looking for? Tô bem aqui, eu não sei. Bolinha. Don't do it right back. Play with your friend or join. Continue.
vamos experimentar toda a América. A taxa de brasileiros. Eu vou atrofiar com este jogo, como? É muita bolinha. Já comi ele aí. Finish him. Foi pro. Pá, eu queria pôr a minha imagem no meio da igreja, pá, mas eu acho que não consigo. Epá, foge, 39. Epá. Tem uma imagem, bomba. Põe a minha. Está comigo. Surprise, motherfucker! Anig, ei, não comeu. Comete. Ah, não, Vera. Agora comi mais bolinhas aqui, mas... Sacana, o banana está aqui. Banana rica. Pergunta que eu vou buscar essa nota. Estou bem aqui comendo estas bolinhas. Não com jogadores, com... Isso mesmo. Vem de cerveja. Os outros não te comeram ao sacan. Olha, não come... É isso! Epá, comi um! Mais um pato festa! Mais um pato festa! Epá, quase! Sim, o atrás na bola! Comer aqui! Gosto de poder crescer mais rápido! Estou comendo bastante! Eu vou ficar gordo. Epá, vou apanhar. Ei! Foi! Eu vou comer. Vou parar aqui. Epá, agarindo. É um jogo meio esquisito, mas está bem. Não sei a lógica deste jogo estar a comer uns aos outros. Não sei se sou gay ou não, pá. Tá comendo, não sei se estou comendo homens ou mulheres, pá. Olha o doggy aqui. Ei, meu objetivo, pá, chegar à tabela, nem que seja no próximo lugar.
E tu tem hackers aqui. Isso eu aposto. Será um erro se eu desfazer aqui. Então lá. O que acontece se eu sair? Esqueci da porta. Como é que eu saio? Nem sei como é que sai. Portuga faz agora isto. Ai, eu sou uma grande porcaria jogar isto. É só comer uns aos outros e já está. É sacana! Ainda consegui a tempo. Espera aí. Vamos lá ver como é que se mete uma imagem. E se é possível. Ah. Já, agora eu acho que quem é o canal. Se o gajo for. Só isto? Não. Só quero a descrição dele. Nada disso, não quer nada disso, pá. Aí esperei voltar atrás do sim. É agora sim, está melhor. Que vídeos que é. Não posso mostrar vídeos de outro. Já está o fundo da lei e será o que. Voltei, pessoal.
Era isso, pá, assim, aqui, já vi como que é. É aqui no larguinho de uma esquina. Teremos que fazer uma esquina à mão. Mas que coisa. Sei que é de Portugal, pá, mas sei. Tá, e de Portugal ontem? Mas que racismo é este, pá? Tá, como é que eu faço a esquina agora? É como é que eu faço? É tipo aqui, imagens, testículos, e editar, e 500%, né? Então, ah, 512. Ah, tá. Ele já outra vez. Ok, vamos lá ver se funciona agora. Não, eu vou matar alguém. PNG. Não. Então espere, vamos aqui abrir o Photoshop. Vou converter isto. Tentar converter isto em PNG. Quero muito pôr a maldita foto. Ai ai. Quando eu treinar eu já volto só, tá bom? E já volto então, tive que treinar. Bem pessoal, eu não consegui fazer nada, então... Bora lá para o Madão, vamos para agora equipas. Thank you.
Eita, fi. Espera aí, vamos aqui. Vamos tentar entrar. Já se dá minha. Chegar, tentar chegar. Já se dá minha. Espera aqui, assim. On kiffe les bananes, ça c'est vraiment parfait. On fait des bêtises, ça c'est toujours un problème. Je fais le ton, car je suis un mignon. Mesdames et messieurs, s'il vous plaît, soyez prêts. Ah. C'est mignon, c'est parti. Bora comprar aqui uma esquina. Opa, acho que tem dinheiro para abrir. Peraí, peraí. Nossa, muito inveja. Quase mais um pouco, então. É Big Bell. Haha. Mais um pouco para eu fugir. O Madeira Games vai ser comido pelo Dodge. Com tanta bolinha dele. Agora já fica na frente. Epa, aí. Vem aqui, meu querido, anda. Vem. Aproveitei, o Sagana estava ali a dar. Eu aproveitei. Ih, que caneco. Deixa-me comer. Opa, amigo, não posso comer, mas a ti posso.
Como Madera Games va tan grande. Claro. Quanto mais é mais rápido, isso que é melhor. Mas mais rápido. Só mais isto é onde me resta. Grande, se não fosse uma agradável de comer, tinha que comer. Está até um bocado mesmo, mas olha. Has trocado tudo o que é que diz, já está cheio de dinheiro. É, que aquela ali eu não comeu, que era maior do que eu. Sei que é. Bem, está antes da merda. Banana! Oh, no, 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 no. Hey, that's good.
gente é simpática, nem comia. Eu jogo mais Pac-Man, mas é ainda estou lá assim, aqui. Pum, comigo. É para mal, pessoal. Olha, por hoje aqui eu mandei gente para aquele bujo hoje. Por hoje. Também tenho que tomar banho, porque vou subir daqui a pouco. Então, estou aí todo então. Pá. Deus. Ok. É assim a vida, pá. Eu não jogo muito bem isto, mas. É a vida assim. A vida dura. Então, vocês não se esqueçam de subscrever, comentar. E dar um gosto no vídeo. No caso. Mais um gosto aí, porque eu também vou pôr agora duas traduções, vou pôr duas intros para a Rocket, embora que aqui ainda tenha sido eu a fazer, mas é para ter algo da Rocket, já que a Rocket ainda está fazendo a intro para nós, para quem ainda passaria, e explicando mais, essa aqui é da Rocket, dos Media, eles pagam 60 reais, no caso para quem é no Brasil, 60 euros. Em Portugal, para quem se juntar a eles, ao Rocket dos Mídia, e para quem se quiser se juntar a eles, falem comigo aí no Skype, tem aí o Skype, né? Deixei o Skype na descrição, vocês adicionam, falam comigo e eu explico como é que funciona estas situações, até estou pensando em fazer um vídeo acerca disso, e vocês, pá, adicionam aí no Skype, não se esqueçam de seguir no Facebook, Twitter, e no Tom BLR, lá como chama aquilo, não é? Nem eu sei. Então, é isso, pessoal. Então, aqui o Madara Game. E fui! Don't forget to subscribe!